better hurry and let's see our love. Ain't you going to the leader man, the rabbit leader man? Come listen, come along and listen to a classical man that's patient. Eu comprei no site a primeira cadeira, a do meu, e me colocaram aqui. Aí eu mandei. Né? Resolveu até agora nada. Mas é que eu sei que não é a primeira vez que eu estou falando besteira. Ai, meu amor! My babies.